Agora sim a gente consegue mostrar. Aí já briga pelas primeiras posições. O Renato vem fazendo pressão para cima do Salviano, que por sua vez tenta acompanhar o Lanin, que é o primeiro colocado. E vamos junto, vamos de carona. Aí Lanin na primeira posição, o segundo é o Salviano, o terceiro é o Renato. O quarto é o Samuel Cabelo, o quinto é o Didio, o sexto é o Ricardo. Eles vêm já para abrir a segunda volta. E volta mais rápida do Lanin, 1:28.938. Serão 33 voltas aqui na Catalunha e você vai junto com eles. Lanin com a sua McLaren acelerando forte na primeira posição. O Salviano é o segundo, vai tentando se aproximar, fazer pressão para cima do Lanin. Vamos juntos. Vamos juntos com ele para acelerar forte aqui na Catalunha. Diferença entre eles, menos de meio segundo nesse momento, atrás do Salviano. Já vem o Renato. E você vai junto com o Salviano na câmera onboard. Samuel Cabelo é o quarto colocado. Muito pressionado nesse momento pelo Didio. Olha que fila bonita. Fila indiana aqui na Catalunha. Todo mundo andando junto, todo mundo colado. O Didio já põe de lado ali pra cima do Samuel, já pra tentar intimidar o piloto e se mostrar no retrovisor. O Renato vem pra cima do Salviano, que por sua vez vem pra cima do Lanin, que é o líder. De cara pro vento, acelerando forte a sua McLaren ali. Vamos ficar de olho aqui na briga pela segunda posição. DRS ainda não está liberado. A partir da próxima volta, a partir da quarta volta, teremos DRS aberto. Mas olha como o Lanin é pressionado ali, hein? O Salviano vem no apetite danado, já pressiona muito e vamos de carona na briga que vale a liderança. Os cinco vão andando juntos, eles tentam ali forçar um pouquinho a tentar induzir o adversário ao erro. E agora vamos ver como é que fica, eles saíram mais colados agora, hein? Vamos ver como é que fica lá, já pôs de lado ali. Já pôs de lado pra cima do Cabelo, o Didio mergulha pra assumir a posição, o Didio numa belíssima manobra. Pra assumir a posição e você vê a ultrapassagem de novo no replay. Foi no limite para frenar depois do Deus me livre e ultrapassar os dois ali, amigo. Frenou lá dentro, engoliu as duas Toro Rosso no final da reta. Numa belíssima manobra, essa vai entrar para uma das ultrapassagens mais bonitas do ano, hein? Olha lá, já põe de lado, já mostra o bico da McLaren ali na lateral do Salviano. Vem pro box, facilitou a vida do Didio. Salviano já vem pro box, com isso o Didio vai assumindo a segunda posição. Deu sorte o Didio ali, porque não conseguiu abrir o DRS para se livrar do ataque das Toro Rosso, que vem colada neles ali. Lá na frente o Lanini, de cara pro vento, vai tomando um sossego, pneus soft para ele. Quando temos 6 voltas, um total de 33 aqui na Catalunha. O Urso, que nesse momento está indo na sua imagem, é o sétimo colocado. Vem com sua Red Bull fazer pressão para cima do Speed, hein? Vamos voltar para a briga dos líderes. Vamos voltar para a briga dos líderes. O Renato vem embutido, o Samuel já põe de lado ali. Já mergulhou o Samuel. Fecha a porta, o Renato não foi dessa vez. Você viu que o Samuel teve que fritar tudo ali, amigo. Fritou tudo ali, não foi dessa vez ainda. Segundo, terceiro e quarto praticamente colado. Não há erro, não há margem para erro nesse momento. Não há margem para erro, eles vêm no mesmo ritmo, na mesma tocada. A corrida de hoje deve se definir nas estratégias de boxe. Os pilotos andando no mesmo ritmo, na mesma tocada. Vai se resolver no box a corrida de hoje.
E você acompanhando ali em detalhes o Renato, hein? Vem pro box o Renato. Vamos ficar de olho nessa briga. Lá atrás a Mercedes balançou, quase pôs tudo a perder. E o Rick acabou perdendo a conexão. E você junto com o Renato aqui na Catalunha pra cima do Salviano. Já embutiu ali, já colou, já não há diferença entre eles. Vai tentar pôr por dentro. Mergulhou, tocou, roda ali, quase o Renato vai pro vinagre, amigo. Acabou levando a pior. Eles tocaram roda ali e você acompanha no replay porque quase foi pro vinagre. Ah lá, tocou ali, travou tudo, foi na grama, segurou a barata na unha o Renato. Vamos ficar junto nessa briga porque o Ricardo vem pra cima. A Ferrari vem pra cima da Williams e você vai junto. Briga que vale a sétima posição, mergulhou, se tocaram ali. Deu uma exagerada ali o Ricardo e acabou tendo que, vai ter que remar tudo de novo, falar nisso, hein? Vem pra acelerar forte aqui na Catalunha, quer porque quer a quinta posição nesse momento, Salviano. Entrou longe, mas aí vamos ver se conta com o motor da Williams. O Salviano faz a volta mais rápida, olha como chega, amigo! Olha como chega, como mergulha, como vem pra cima. Quase deu, mas foi por muito pouco. Impressionante o que anda o Williams aqui na reta da Catalunha. Com pouca pressão aerodinâmica, vem voando o Salviano nesse momento. Faz a volta mais rápida da corrida. O Urso tinha feito, ele vem logo na sequência para diminuir o tempo. E a cada curva cola e cola e cola, empurra o Urso numa pressão danada. Não há diferença entre eles, vem como se fossem irmãos siameses aqui na Espanha. Numa habilidade incrível do Salviano, freiam juntos. Uma pressão danada, o Urso nem se mexe, amigo. Se mantém na trajetória e vai-se embora o Salviano, que se vire para tentar ultrapassar. Agora vai chegar de vez. Agora vem embutido, vai ser duro pro Urso segurar. Agora entrou colado. Usa o vácuo, a força do motor Mercedes. Já põe de lado, DRS aberto, vamos ver no final da reta quem é que tem mais garrafa vazia para vender. Já para mergulhar e assumir a quinta posição, Salviano. Numa manobra clássica. Entrou colado no começo da reta. Acompanhamos junto novamente no replay, olha lá. Entrou colado, mergulhou. O Urso fez o esboço de mudar de trajetória, preferiu se manter. Deixou para frenar depois o Deus me livre, o Salviano, para assumir a posição. Numa ultrapassagem clássica, belíssimo momento na tela da Liga Speed. Você se segure na poltrona, hein? Se segure na poltrona porque emoções não vão faltar nesse finalzinho. Eles têm um retardatário ali na frente. Complicou a vida e se tocaram. O retardatário complica a vida dos pilotos e o Lanini fica pelo meio do caminho. E aí, o primeiro safety car da noite de hoje. O virtual safety car. Que coisa, que azar, hein? Que azar. Vai dando tudo certo pro Samuel Cabelo, amigo. Quinta posição, urso, pneu furado. Pneu dianteiro esquerdo furado do Urso. Pneu dianteiro esquerdo furado, tá aí em detalhe na sua tela. Vai perder um monte de posições ali, Urso. A bruxa tá solta hoje aqui na Catalunha, amigos. E tá aí o líder. Últimas curvas para o Samuel Cabelo. Acertou em cheio na estratégia de hoje. Líder do campeonato, vai sair daqui mais líder do que nunca. No momento
do campeonato que vai ficar com os piores carros vai ter que usar muito a cabeça para poder se manter na liderança, como fez na noite de hoje. Veio para uma estratégia diferente de todo mundo, arriscando tudo, é verdade, porque não tinha nada a perder. Veio para uma parada só, contou com a sorte, deu tudo certo para ele e vem aí para vencer. Vem para vencer o Samuel Cabello, para escrever de novo seu nome na história da Liga Speed. Vence o Samuel Cabello, a quinta etapa na Catalunha, num show de estratégia. Agora sim, para acelerar forte aqui em Mônaco, entre vocês e eles, vamos embora. Vamos sim embora para 39 voltas aqui em Mônaco. Todo mundo largou bem, só o meu cabelo se mantendo na primeira posição. Não tivemos... Ih, já tivemos toque lá atrás, hein? Já tivemos toque lá atrás. Os pilotos vão ficando ali pelo meio do caminho. Uma largada aqui em Mônaco é sempre muito confusa. Você vai aí com o André, que é o sétimo colocado. Ele que é o vice-líder do campeonato. O Didio vem na segunda posição, o terceiro é o Lanini, quarto é o Chiquinho, quinto Salviano, sexto Gabi, sétimo André, oitavo Urso, nona posição para o Edson, décimo Renato, décimo primeiro Fernandes, décimo segundo Flash, décima terceira posição para a estreante da noite, tá aí a Rafaela. Tá aí a Rafaela com sua menor. A estreante da noite, todo destaque para piloto feminino que estreia aqui em Mônaco pela Liga Speed. Já balançaram ali na frente dela, tem briga. O Luciano vem na 14ª posição. O 15º é o Cas, acabou ficando na largada. E voltamos pro líder, que é o Samuel Cabello. Já vem de cara pro vento, vai abrindo ali na primeira volta. O Didi já é muito pressionado pelo Lanin. Vamos de olho nessa briga aqui, vai na segunda posição. Samuel já faz 1:21.595. Ele já vem para abrir a volta. Segunda volta completada, um total de 39. E por incrível que pareça, sem safety car ainda em Mônaco, hein? É inacreditável, concordo com você, mas é verdade. Vamos dar uma pela curva que abre a Marina. Para acelerar forte, você vai de carona com eles. Sétimo, oitavo e nono em destaque na sua tela nesse momento, brigando por posições. Todo mundo se respeitando muito. Todo mundo sabe que aqui tem que... é permanecer vivo. O esquema em Mônaco é não bater. Olha lá, a Mercedes deu uma erradinha, já mergulhou ali, o resto, a Res ficou, eles trocam tinta, foi no muro. Aqui, amigo, é complicado demais. Já temos o Gabi indo pro muro. De lado ali pra acelerar forte, escorregou um pouquinho o Samuel. Eles vão pra relargada, foi retirado a determinação do virtual safety car. Aí o Didi é o segundo colocado, o Lanini é o terceiro. Quarta posição para o Chiquinho. O quinto é o Salviano. Vamos de carona com ele na câmera on-board. Você com o Salviano aqui em Mônaco. Olha o Chiquinho no muro. Nossa, foi um lag. Até o Salviano se assustou. Foi um baita lag ali. Até o Salviano se assustou. Que coisa, hein? Deu um lag no carro do Chiquinho. Ele foi no muro, voltou para a pista. Quase que o Salviano vai junto ali com susto. Eles vêm acelerando forte. Mas aqui em Mônaco é praticamente impossível ultrapassar. Só se o carro da frente errar. É o que acontece ali, ó. Aí quando erra, põe por dentro, se tocaram ali. Errou, que o Lanini tentou se beneficiar da situação, pôs por dentro. Já teve o pneu dianteiro esquerdo furado. Olha lá. Pneu dianteiro esquerdo furado, vai ter que vir pro box. Não só o pneu, como a suspensão, viu, todo empenado ali, ele já toca no muro. É uma pena, hein? Lanini que vinha forte, tentou arriscar, acabou perdendo duas posições. Além de você acompanha o Chiquinho, que é o terceiro colocado. Agora vem o Chiquinho vir para cima do Didio. Na verdade, o Lanini perdeu apenas a posição para o Chiquinho. Agora é a vez dele vir para cima do Didio. O Andrezan é o quarto colocado, quinto é Lanini. Lanini deve voltar ali na sexta, sétima posição. Vamos ficar de olho nessa briga, hein? Agora o Chiquinho vem pra cima do Didio pra brigar pela segunda posição. Então, temos 9 voltas completadas, um total de 39 aqui em Mônaco.
E você, tá ansioso pro começo da temporada 2017 da Fórmula 1 na real? Este final de semana, hein? Grande Prêmio da Austrália a partir das 2, 3 horas da manhã, mais ou menos. Então é aquele final de semana que a gente vai pro boteco, toma uma e acompanhar a corrida. Olha a Ferrari, o estado que ficou. A Ferrari fica no meio do caminho. E com isso, vamos ficando com 9 pilotos. A Rafaela já é a sétima colocada. Amigos, tem que sobreviver. Mônaco é corrida de sobrevivência. Liberada a pista, o Samuel volta a acelerar para valer. O Didio vem na segunda posição. O Chiquinho ficou um pouco agora, vem ali atrás, logo na terceira posição. Eles vêm ali a 12 segundos do Samuel nesse momento. O quarto colocado é o André. Aí já é uma distância enorme, 35 segundos. O Lanini vem na quinta posição com sua McLaren, vem abrindo a volta agora. O Fernandes é o sexto colocado, Sahara Force India. A Rafaela já é a sétima colocada. Já vai receber pressão ali do Renato. Vai valer a briga aí pela sétima posição. Vamos ver se ela vai abrir, estreante da noite. Vai facilitar a vida do Renato? Que nada. Já fechou a porta o Renato, que se vira e você vai de carona com ele. Briga que vale a sétima posição da Rafaela com o Renato Zampa. O Renato é vice-líder do campeonato. Vem forte, a Rafaela deu uma facilitada ali. A Rafaela literalmente tirou o pé e falou: o quê? Vice-líder do campeonato? Eu vou me meter nessa confusão? Tô chegando agora, vai-se embora, meu amigo. Vai resolver seus problemas, que eu quero é terminar minha corrida aqui. Na verdade, não, hein? Na verdade, a Rafaela vai chegando pra cima do Speed, amigo. Já vem fazendo pressão ali pra cima do Speed, já quer brigar pela sétima posição. Já vai mostrando a sua carteira de visitas ao piloto estreante dessa noite. Olha como já embute, olha como vem pra cima. Agora é flatinho da direita, pé no porão, e você vem com ela aqui em Mônaco. Pra acelerar forte, passar dos 250 por hora. Com a piloto estreante na menor nessa noite. Travelaricat, segura, primeira perna, segunda perna da Ginkene, que tá entrando na Marina. Agora vai dar uma estilingada ali. Você viu que já corrigiu, deu uma balançada porque o carro veio no muro. Olha como ela embute, amigo. Já vem pra cima pra botar um calor danado pra cima do Fernandes. Já olha no retrovisor ali o Fernandes, já vem a menor, encheu o retrovisor, amigo. Aí já tem que mudar a tocada, já tem que colocar o carro mais no meio da pista, porque a menina é ousada. A menina é ousada e vem pra cima. Já na reta pra acelerar forte, já vem buscando o vácuo. Eles balançam ali. Trabalho ali, cara, segura. Vamos pra subida agora. Vamos pra subida pra chegar lá no cassino. Ela já vem colada ali, não dá espaço pra ele. Já vai tentar por dentro aqui, aí é demais, hein? O Fernandes se defende como pode, porque ela vem num ritmo muito mais forte que o Fernandes, hein? Neste momento vem num ritmo mais forte, botando pressão pra cima dele. Vamos ficar ligado na briga. Olha como já embutiu, amigo. Como já embutiu, já deu um totozinho e falou: escuta, olha no retrovisor que eu tô por aqui. Olha no retrovisor e no vacila que eu tô por aqui. Eles vêm pelo túnel novamente. Pra acelerar forte, pra passar dos 250 por hora dentro do túnel. Vamos chegar na Marina de novo. Trafalaricato, segura. Primeira perna. Segunda da Ginkene. Agora acelerando forte ao lado da Marina. Ela vai botando pressão ali, mas aquilo que a gente tem dito durante toda a transmissão. Passar aqui em Mônaco, só se quem vai na frente errar. Olha lá, ela põe de lado ali, o Fernandes se defende, amigo. A menina ousada vem pra cima pra intimar o marmanjo do Fernandes. Já vem pra acelerar forte de novo. A câmera dá uma invertida ali pra mostrar que ela abriu o DRS, hein. Já vem pra acelerar forte a briga que temos nesse momento no grid. Da estreante da noite brigando já pela sétima posição. Vem acelerando forte, mas o Samuel vai chegar ali e vai acabar com a briga, porque eles vão ter que abrir. Vão receber bandeira azul, vão ter que abrir e a briga vai acabar. Pelo menos por duas, três voltas. Porque ela vai tirar o pé, o Samuel vai passar, depois vai mesmo acontecer com o Fernandes. Mas já deu um calor danado ali no Fernandes, hein? Já se mostrou no retrovisor.
Falou, amigão, fique esperto que eu tô chegando. Já mostrou o cartãozinho de visita dela? Falou, escuta, ó, tô aqui, hein? E o Fernandes não deve ter acreditado. A mais de 250 por hora, amigo. Trava lá, Ricardo, segura. Na imagem aérea da Marina, olha que bonito, hein? Dá pra você ter a real diferença entre os pilotos aqui em Mônaco. Eles vêm acelerando forte. Tem que vir junto ao muro. Olha a estilingada que a McLaren dá, amigo. Com menos asa, freando mais lá dentro, olha como já pressiona, vai entrar colado, vamos ficar de olho, será que vai dar para arriscar na frenagem? Não sei, o longe não vai ser dessa vez ainda. Aqui é o único ponto que dá para arriscar, quando o piloto põe de lado na frenagem no final da reta do split lane, acabou errando, hein? Acabou errando, vai ficando a McLaren, vai ter que remar tudo de novo. Você está na Liga Speed, estamos juntos acompanhando as emoções da sexta etapa da categoria Light. Samuel Cabelo parou, voltou na segunda posição, novo líder, aí na sua tela está aí o Chiquinho. O novo líder da etapa, com a parada do Samuel Cabelo, que era o líder, para a troca de pneus, o Chiquinho assume a liderança. Vamos ver se ele consegue aquecer bem os pneus para sair dessa incômoda posição de ser muito pressionado pelo Lanini. Olha o Chiquinho como acelera forte aqui no túnel, amigo. A Ginkane trava no mercado, segura. Tem pilotos que optam por fazer em segunda marcha, outros em primeira. E você vai junto com eles para acelerar forte aqui em Mônaco nesta noite de segunda-feira. Na semana que antecede, opa, ficou! Deu no da direita antes da hora, a traseira foi embora, deu no muro lá, cadê o bico? Já era, meu. Já era, meu. Todo o trabalho que teve, errou. Agora vai ter que voltar pro box para colocar o bico do carro de novo, uma pena, hein? Vinha bem, chico. Vídeo terceiro, segunda posição para André. Cabelo vem de novo na liderança. Com a parada do Chiquinho, ele reassume a primeira posição. E aí você vai vendo todos os detalhes da reza aqui em Mônaco, com várias câmeras distribuídas ao redor do carro, e você vai acompanhando. E nesse momento temos a briga que vale a segunda posição entre o Lanini, que é o terceiro colocado, e o Didio, que vem na segunda posição. Briga essa que já tem durado aí 6, 7 voltas. O Lanini numa pressão danada para cima do Didio, e você vai de carona com ele na câmera onboard. Você vai acompanhando aí a briga. A galera continua chegando no YouTube. Seja muito bem-vindo, Rafael. Raul César Muniz, o Raul fiel maloca. Salve, Baco, salve, Raul. Seja muito bem-vindo, meu velho. Quem mais aqui vai chegando com a gente no Facebook enquanto você acompanha a briga ali? Eles vêm pelo túnel, Thiago Araújo, Márcio Ricardo, Luiz Felipe de Castro, Johnny Teófilo. Galera vai chegando aí também no Facebook para acompanhar a transmissão da Liga Speed essa noite. Sejam sempre todos muito bem-vindos. E o Xande Silva, salve para minha rainha Carol. É, rapaz. Galera tá apaixonada no YouTube. Vamos juntos, Lanini fazendo pressão para o Júlio, e você vai de carona com ele. Ele vem para tentar forçar aqui na reta, já muda de lado ali, muda de estratégia para se mostrar no retrovisor do Didio para tentar induzi-lo ao erro quando restam menos de 15 voltas para o final. Você vai com Samuel Cabelo, vamos girando no vídeo, ele vem para abrir a 26ª volta. Olha a Rafaela de novo para cima do Fernandes, amigo. Chegou de novo, já vem para botar pressão e você vai junto com ela. Já embutiu. Na Ginkane já chegou, já cola no vácuo, já balança ali atrás do Fernandes de novo. Vem pra acelerar forte, mas aqui em Mônaco a frase nunca foi tão bem formulada como chegar é uma coisa, passar é outra. Que praticamente é impossível passar aqui em Mônaco. Ela pressiona, vai tentar induzir agora o Fernandes ao erro. Olha como ele já vai no muro e ela balança junto. Já vem pra acelerar forte ali, já vão entrar pela reta. DRS aberto, olha lá. Dedão no DRS para fazer pressão para cima do Fernandes. Trapa Ricardo, segunda, terceira marcha. Vem para subir agora a ladeira.
E você vai junto com o estreante da noite, a Rafaela. Vem brigando pela sexta posição e o Lani foi mais um que caiu. Amigos, Mônaco não perdoa. Olha como chegaram ali, quase se tocam. Porque o Lani apareceu do nada no meio do caminho. Perdeu a conexão, o carro dele ficou ghost. E eles praticamente mergulharam pra cima no Lani. Ainda bem que o jogo deixou o carro dele ghost, senão ia todo mundo pro vinagre, amigo. E ela vem ali para fazer pressão para cima do Fernandes, para acelerar forte. Para acelerar forte, você vai de carona com ela, fazendo o seu cartaz da noite de hoje, estreante da noite. É raríssimo se ter uma menina correndo campeonatos de esportes, campeonatos de esportes a motor e principalmente esportes na vida real já é dificílimo. No automobilismo virtual, então, eu diria que é raríssimo. Tá aí ela. E quando aparecem, amigo, é tudo fera. Eu não vi uma menina que fosse braço até hoje aparecer para correr no automobilismo virtual. Ela já vem para botar pressão de novo. A menor cresce no retrovisor dessa área Force India nesse momento. E ela vem para mergulhar, já pôs de lado. Já pôs de lado, já vem para pressão, vem para frenagem, recorde no último momento para não tocar. O Fernandes já deve estar desesperado ali na frente, amigo. É muita pressão para cima dele, ela já pôs de lado duas vezes aqui em Mônaco. Acelera forte, vem pelo túnel. Lá na frente o Samuel Cabello é mais líder do que nunca, restando 13 voltas pro final. Ela vem de novo. Na Marina vem pra acelerar forte ali a Rafaela. É a Menor fungando no cangote da Force India aqui em Mônaco. Todo mundo ligado na disputa que vale agora a quinta posição. É aquilo que eu falei no começo da transmissão. Mônaco é sobrevivência, amigo. Mônaco, você não precisa ser tão rápido, você precisa sobreviver. E ela vem forte. Vem para acelerar para cima do Fernandes. Quer porque quer a quinta posição, mas o Fernandes é um gigante também. Se defende como poucos. Põe o carro na meia pista e deixa que ela se vire lá atrás. Ela já vai fazer um traçado diferente, hein? Já começa a fazer um traçado diferente. Vem de novo. Vem para mergulhar de novo. Recolheu ali porque dessa vez não saiu tão colada assim. Para acelerar forte, elas vêm pela Mirabora aqui. Primeira marcha agora. Agora para acelerar forte. Para entrar no túnel e passar dos 250 km por hora. Rodou o Fernandes. O Fernandes rodou! A pressão funcionou, ela assume a quinta posição nesse momento. Pressionou. Foram 8 voltas no cangote do Fernandes. E aí ele sucumbiu à pressão, rodou sozinho e ela assume a quinta posição. Numa belíssima estratégia, se dá muito bem, a Rafaela já vai marcando pontos importantíssimos para o campeonato. Que noite de estreia! Que noite de estreia da Rafaela! Já vem ali administrando a primeira posição. O Chiquinho abandonou a sessão. Olha o que aconteceu com o Chiquinho, meu. O carro completamente destruído, e você sabe o que isso quer dizer? Você sabe o que isso quer dizer? Que ela vai chegar na quarta posição na corrida de estreia. Vai chegar na quarta posição na corrida de estreia, Rafaela. Tá aí o Samuel Cabello. Vem pra vencer em Mônaco, última volta pra ele, o mito. O cara a ser batido na categoria. Nas primeiras etapas não foi tão bem, não tinha tempo pra treinar. Agora se focou, mas vai chegando uma fera aí também, né? Quarta-feira tem a estreia de outra fera, amigos. Só
o último campeão do PlayStation 3. O Geoffrey estreia na quarta-feira, então a vida do Cabelo não vai ser tão fácil assim. Ele que corre as duas categorias, corre a Light e a Master. A vida do Cabelo não vai ser tão fácil assim, amigo. Além dos outros pilotos, que na Master tem muita gente competente, aqui também na Light. Mas ele ainda está um degrau, um degrau acima dos outros pilotos aqui na Light. Mas na Master já vai começar a ser incomodado a partir de quarta-feira. Aí chega, as feras vão chegando, a gente espera que traga o nível também, outro pilotaço. A gente está aguardando a presença do Deadpool ainda nessa temporada. Então é ficar ligado na Liga Speed. Lá vem o Cabelo para vencer mais uma vez, para vencer em Mônaco e carimbar de vez o seu nome na Liga Speed. Vence Samuel Cabelo para colocar a Haas no lugar mais alto do pódio, acredite você ou não.